A produção de um look feminino exige cuidados. A elegância para uma noite de gala em que se usa o estilo conhecido como passeio completo ou black tie feminino está na sutileza e no bom gosto da roupa e dos acessórios, assim como na composição com uma bela maquiagem e cabelo. Queria que você explicasse pra gente o que é o black tie feminino. Bom, o black tie feminino, na verdade, é assim, a nobreza do tecido hoje, ele determina se esse traje é um black tie ou não. Assim, geralmente pede-se que seja um longo. Hoje o bacana é que a gente está brincando de mostra e esconde, as transparências estão em alta, as rendas estão em alta. Então, assim, é bem interessante, mas a dica é, procure sempre estar de longo, valoriza, porque ao contrário do homem, quanto mais próximo do chão a roupa do homem, a chata, a larga engorda, a mulher ela alonga, ela trabalha mais o corpo. E a ideia é exatamente isso, você colar o vestido, a roupa na verdade, a ideia da roupa, o traje feminino é esconder o que eu não gosto e mostrar o que eu acho sensual, o que é bacana em mim. O black tie ele requer elegância, mais fino, sabe, menos informação e mais sutileza, na verdade. Existem muitas opções para uma mulher arrasar no look, porém, cada detalhe pode fazer toda a diferença. São detalhes que aparecem, que mostram você com sutileza, de elegância, de bom gosto. Você pode ousar, o que você não pode deixar é brigar as peças entre si. Aquela velha história, uma peça pode estar linda e maravilhosa, mas se você colocar o acessório errado, você acaba com o seu traje. Então tem que ser muito sutil. No Piauí, a cada 2 anos, uma pesquisa é realizada para identificar quais marcas, em diversos segmentos, são as mais lembradas pelo consumidor. O projeto Marcas Inesquecíveis, que será uma grande noite de gala em nossa capital, acontece no dia 16 de dezembro, com cobertura da TV Antena 10.